Olha aí, pessoal, isso aqui é uma árvore centenária, das primeiras daqui do povoado de Santa Teresa. Você vê aqui, ó, é um tamarindeiro centenário. Vê aqui, isso aqui são os galhos que já caíram para evitar acidente. Eles andaram fazendo umas podas aí. Mas olha o caule dessa árvore aqui, ó. Olha a altura. Ela não cresceu muito, mas é uma árvore, né? Você vê aqui pela densidade, né, do caule, as raízes. Observam que é uma árvore bem... O que pode dizer, Neto? Você praticamente cresceu vendo essa árvore aí. Desde criancinha. Então, se você fosse arriscar, dizer assim, qual a idade dela, teria mais ou menos o quê? Uns 70 para frente. É, né? Quase 100 anos. Mas né? Eu já tenho 60 e pouco, ela é mais velha do que eu e muito. Ela é centenária. É, 70, 80 anos ela já tem. O velho que está com uns 80 anos de saúde aqui. De quem foi? O Antônio Trajano. Trajano? O Antônio Trajano foi para o Zé Liseu. Aí foi mamãe que comprou. Tá certo. Aqui? Hoje mantendo ela aí. Oswaldo Duarte, visitando aqui. Interessante, né, Dói? Que maravilha, espetáculo. É. Muito... A gente sempre dá uma volta aqui no povoado. Ainda bem que a tia Naí e o Zé Neto, eles conservam isso aqui, sabe? Um pedacinho da nossa memória física que eles conservam aqui. Que a memória eterna nós conservamos, né? Mas a parte física que eles conservam aqui, assim como os pés de manga rosa, não existe manga tão linda como os pés de manga aqui da Santa Teresa Velha, né, compadre? É. E quem tem hoje? É a área do compadre Zé Neto, a área da tia Naí, do Zé Nilton, que também conserva bem a estrutura da igreja, graças a ele, né? E as manga rosa dele. É, e as manga rosa dele, que temos a estrutura da nossa igreja, né? Que foi nossa avó que fez, né, tia? Né, compadre? Maravilha. Esse aqui é o paraíso. É o paraíso que fala Dante. De onde ele encontrou todos os poetas e filósofos da humanidade que perpassa pelo coração. Não adianta só o material. Acho que a nossa memória, as nossas recordações, a nossa humanidade que nós adquirimos aqui. Né? Senão, o pessoal vira bruto por aí. Tem que conservar a sua memória. Conservando a sua memória, as suas raízes, você sabe de onde veio. Aí você tem... condições de saber para onde você vai. E para onde principalmente voltar. Nós temos para onde voltar. Que é o compadre Zé Neto e a tia Naí. Temos para onde voltar e olhar isso aqui, sabe? Porque o que foi essa comunidade aqui para nós, hoje em dia seguramente Santa Teresa seria município. E município pujante, forte. Se tivesse naquela época feito essas duas pontes. Por duas pontes mataram uma comunidade forte e a turma teve que debandar, teve que migrar aí para várias cidades do estado, para vários lugares do país, como Paraopebas, hoje no Pará. Altamira do Xingu. Altamira do Xingu. Hoje eu recebi uma visita que mora em Paraopebas. Era daqui, nasceu daqui, das raízes daqui. Por exemplo, você migrou daqui para Lago da Pedra, Brasília e hoje está radicado. É Santa Cruz do Sul. Santa Cruz, que fica a 150 km de Porto Alegre e para o meio do estado, 150 km de Santa Maria, e para o norte, 150 km de Caxias, para o sul, 150 km de Rio Grande e 300 km da fronteira da Argentina e do Uruguai. Então, fui para longe, mas não esqueço de voltar. Tenho para onde vir, para ver o meu garapézinho, para ver as mangas rosas, os pés de manga. Eu levei um caroço de manga aqui, plantei lá. Mas na época da floração, que agora é junho, julho, lá a geada mata. E meu pezinho de manga continua desse. Ele tem 5 anos, mas continua assim. Quando começa as folhas novas ficarem verdes, vem a geada e mata ele. Ele seca e resiste. Mas eu deixo ele lá. É uma lembrança. É só eu sair no pátio, eu já vejo a minha Santa Teresa representada naquele pé de manga. É uma beleza. Parabéns aí pelo depoimento. Esse é o escritor. O escritor Oswaldo Duarte, o qual tenho a honra de dizer. Meu mestre, nosso maior escritor da cidade. Maravilha. Estou muito orgulhoso de ser seu amigo. Maravilha. Sabe disso.